Primeiramente, gostaria de desejar um Feliz Natal para todos vocês, a sua família, tudo de bom mesmo para todos, que vocês tenham uma boa festa. Okay. E no vídeo de hoje é um vídeo especial de Natal, vai ser o react, eu vou assistir na hora agora com vocês para ver minha reação. Bora pro vídeo, vamos lá, é isso aí, Feliz Natal para você, para toda a sua família, tudo de bom para vocês, e é isso aí, bora pro vídeo. Então, galera, o primeiro vídeo é Mamãe, no céu tem Papai Noel. Vamos lá. Tadinho. Era o Papai Noel de paraquedas? Sim. O próximo vídeo é Natal, Papai Noel muito louco. Vamos lá. Vídeo é o Papai Noel atrapalhado. Bora lá. Cara, isso aí tava rolando ontem. Lá na rua do serviço lá. Eu sabia. Ele ficou em pé ali. Tá muito louco. Legal. Muito bom. E o próximo vídeo é o Papai Noel bêbado. Bora! Vai! Não é manguado, juro. Tá muito feliz. Legal. Isso que é o espírito, né? Aí o próximo vídeo é Papai Noel bêbado. É outro bêbado. Vamos lá. De um apartamento. Do shopping. Da garagem. Nossa, tá apertadão. Bebeu todas. Ai, papai. Ai. Vambora. Bem louco. Próximo vídeo é o Papai Noel caindo do seu
Renavalo. Renavalo. É Rena, Renavalo. Ah, Rena. Entendeu? Renavalo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá vendo? Esse vai a cavalo, hein? Pelo título vai tomar um. Vai levar um tombo. Meu Deus do céu, não sabe nem embarcando o cavalo. Ai, vamos lá, vamos embarcar. E aí? Bora! Ai! Ai! Ajuda lá, Maria! Ajuda lá, Maria! Ai, Maria! Ô, cavalo, como sai? Sai! Ajuda lá, Maria! Cara, ele se ferrou! Meu Deus, cara! Mas o cavalo já tava um tempão demonstrando que não tava querendo. Próximo vídeo: Papai Noel doidão. Opa! Eita! Ah, meu Deus! Que isso? Ah, ele mostrou. Agora o próximo vídeo é Papai Noel louco. Mais um louco aí, vambora. Uma balinha de Papai Noel. Uma balinha. Balinha. Tem mais um Papai Noel aí, um cosplay de pobre. Ixi. A menina ali tá assustada. É muito bom. Bem isso aí mesmo, tem que ser zoeira. O próximo é Papai Noel se fudendo legal. Mais um aí, vambora. Meu Deus. Tá no shopping, no estacionamento, descendo de paraquedas. Nossa! Ah. Ele voou no vidro do carro, né? Foi. Quebrou, né? É do barulho do estouro do vidro, eu acho. Caramba, mano. Nunca dá certo esses Papai Noel aí se jogando de paraquedas. Nunca dá certo. O próximo Papai Noel é o Papai Noel se fudendo. É outro aí se dando mal aí. Vai. Nossa! Caramba, mano! Aquela ali é a rodinha do capeta que eles falam, né? Qual o próximo? É o Papai Noel que vem do céu. Nossa! Caramba, de onde que ele veio, cara? Ai, meu Deus! Que bela apresentação, hein? Parece assim que tá no teatro, assim, ó, abre as cortinas. Isso aí, tem mais algum? Não tem mais nenhum? Tá bom, então é isso aí, galera. Finalizando o vídeo, então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Isso aí foi um react, uma reação aí que eu tive sobre os Papai Noéis aí. Só o Papai Noel bizarro, a Kari separou aí pra mim. Foi muito bom. Então, galera, desejo pra vocês um Feliz Natal, pra você e pra sua família, tudo de bom mesmo aí, de verdade, que seja uma noite aí maravilhosa. Desejar Feliz Natal? Desejo um Feliz Natal pro pessoal. Feliz Natal, feliz 2018, boas festas, harmonia, saúde, paz. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você é novo no canal, ainda não é inscrito, se inscreve no canal pra me fortalecer e pra dar aquela ajuda. Pega minhas redes sociais. Muito obrigado. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Ho, ho, ho. Feliz Natal. Ho, ho, ho.